Boa tarde, amigo investidor. Boa tarde, amigo trader. Aqui é Paulo Ramires, PC Tedesco, para mais um estudo de análise técnica para vocês. O fechamento do pregão de 17 de maio de 2022. Agora 17 horas e 29 minutos, pessoal. Então vamos lá, né? Para quem acompanhou o Bom Dia Trader hoje, eu falei para ter atenção com IRB, né, e Magalu. Então vocês foram avisados. Aquela frase que dizem assim, deixa mais irritado. Eu avisei, né? Já tinha saído os resultados, né? Já imaginava o que ia acontecer hoje. Mas iniciando aqui pelo Ibov, nosso benchmark, alta de 0,51%, fechando aos 108,789. Obedecendo aqui, respeitando a resistência, que é um fundo anterior no 108,952, formou um candle de reversão baixista, conhecido como Shooting Star, né? A estrela cadente. A gente vê essa sombra superior aqui, o que ela quer dizer, a psicologia do mercado. Muita força, vendedor entrando. Os ursos, mas hoje na batalha quem ganhou foram os touros. Mas é bom a gente já ficar de barba de molho, né? Porque testando resistência com candle de reversão baixista. Agora a gente vai para Petro. Petro 4, Petro 4. Olha lá, Petro 4 abriu com gap de alta, mas não segurou, né? A gente viu aqui que formou um padrão de engolfo de baixa. O que é o engolfo de baixa? O candle anterior é um candle de alta e o candle, o presente, ele abraça, engolfa completamente, né, o corpo do candle anterior. Esse é o engolfo de baixa. Operou com bom volume, né? Deve marcar topo aqui, né? Todo padrão aqui de candles, né? Aqui ele tem que ser confirmado, mas aqui já é um padrão de dois candles, é um padrão de maior confiabilidade do que a estrela cadente que eu mencionei no Ibovespa. Mas tem gente que é tarado por martelos e estrelas cadentes. Petro 4, agora a gente vai para Vale 3. Vale 3. Mesma coisa, abriu com um gap de alta, só que não se segurou, né? O gap aqui, ó, bem na média móvel 20, testando resistência com uma região de abertura de gap, recuou 0,42%, fechando 79,80. Está naquela região chata entre as médias, entre a média móvel 20, que representa o mês, e a 5, que representa a semana, né? Cinco pregões, uma semana de dias úteis, né? Ainda opera com high low comprado, média móvel 5 com viés altista, média móvel 20 com inclinação negativa. Aquela posição chatinha que eu não gosto. Então a gente já viu que Petro e Vale não foram bem, mas agora vejam só os bancos. Vou começar com o Banco do Brasil, BB. AS3, Banco do Brasil. Olha lá, Banco do Brasil abriu com um guepasso de alta e, ao invés de recuar, foi para cima, testando uma região de resistência aqui, ó. Vou até traçar aqui, ó, uma linha horizontal, ó, aqui é a resistência, ó. Olha lá, testou e respeitou. Alta de 2,85%, fechando aos 36,43. Itube também, pessoal, foi bem pra caramba. Itaú Unibanco, aqui, ó, ela tem uns sinais meio conflitantes. Disparou compra pelo cruzamento de médias, né? Média móvel 5 cruzou a 20 de baixo para cima. Mas formou aqui uma estrelona cadente, né? Para o pessoal do Price Action, a gente vê que tem uma pontinha, né? É um narizinho, um Pinóquio bar de nariz para baixo. Para baixo do nariz do Pinóquio é venda,
acima da metade da sombra superior é compra. E abriu aqui um gapão, né? Você vê? A teoria diz, né? Gap nasceu para ser fechado. Não importa se um dia, uma semana, um mês, ele vai ser fechado. Só que a gente está aqui com candle de reversão. Se a gente pegar aqui o Fibonacci, ó, a retração de Fibonacci, a gente vai ver que aí é bem no meio do caminho, ó, testando a retração aí de 50%. Aqui, ó, testou e respeitou, fez um candle de reversão nessa região. Ficar de antena aqui, Itaú Unibanco, né, que é uma bolinha bem divididinha aí, né? Ambev, a BEV3. A BEV3. Olha lá, mesma coisa. Abriu gap de alta, só que não resistiu. Ainda fechou no verde, 0,27. Tem aí o disparo de compra pelo cruzamento de médias. Tem resistência aqui, que é um fundo anterior, nos 14,94, né? Opera com high low comprado. Então subiu 0,27, fechando aos 14,73, resistência nos 14,94. O dólar, por sua vez, caiu forte, pessoal. Olha lá. O dólar perdeu R$ 5, ó. Uma lapada. No momento caindo 2,26, disparou venda pelo high low. Já opera abaixo da média móvel 20, média móvel 5 e média móvel 20. Com viés baixista, com inclinação negativa, né? Ainda agora a gente vê forte queda no dólar. E aquele comentário que eu fiz no Bom Dia Trader, tinha saído o resultado de IRB, de Magalu, e IRB veio até legal, mas olha só, IRB3, oh, perdão, IRBR3, olha lá. Aumentar. Olha o volumão, queda de 7,89%, fechando aos 2,45. Já opera com o high low vendido, estava com o high low vendido, né? Aqui, né? A gente vê que as médias estão com armação de venda, média móvel 5, abaixo da média móvel 20, preço abaixo das duas. Então, forte queda aí de RBR3. Depois a gente vai ver lá as maiores altas, as maiores quedas. E Magalu, né, o setor aqui de varejo está muito ruim, né? A gente viu aqui, olha o volumão. Caiu 11,46%, fechando aos 3,94. Tem aí a região de fundo aqui, perto dos 3,80. Né? Complicado. Forte queda em Magalu com volume. Olhando o pregão de hoje, volume bom. Aqui a gente vê 29 bilhões, né? Quase 30, 29,86, 4 milhões e 300, né? 4,3 milhões de negócios. As maiores altas: Locaweb, Cogna, Ecorodovias, Ultrapar e Bife, né? Minerva. Maiores baixas: o que eu alertei de manhã, duas estão aqui. Eu falei, estava no título. Atenção com Magalu e RBR3. As duas aqui, ó. Mas quem caiu mais forte, 16,84%, foi a Rapvida. Depois Magalu e RBR3, Americanas, né, o mesmo setor de Magalu, e PetroRio caiu aí 2%. Então é isso aí, pessoal. Conto com seu joinha, com sua inscrição no meu canal, né? Espero aí que vocês tenham aproveitado as informações do Bom Dia Trader. A bolsa andou pra caramba, né? Na hora que o Paulo falou, falei que ele ia falar no meio da tarde, acho que é 3, 3 e meia, né? A gente tinha falado do Bom Dia Trader. E olha só que legal também esse Fibonacci dentro do mini índice, ó, pessoal, gráfico diário, não é? Sempre que você olha tempos assim, o diário. Mas olha só, aqui começou onde tem a descontinuidade, o gap aqui, né? A gente pegou essa perna de baixa, correção da perna de baixa,
61,8% ó, de livro. Olha lá. Fechou naquele ponto, pessoal. Topzaço, né? Fibo é muito bacana. Então é isso aí, pessoal. Queria desejar a todos um ótimo final de tarde. Cuidem-se, porque a frente fria está chegando, né? Ventos fortes, né? Amanhã a temperatura deve cair bruscamente. Fiquem com Deus, um ótimo final de tarde. Cuidem-se e até amanhã no Bom Dia Trader.